Olá, amadinhos! Tudo bem com vocês? Então, meus queridos, tudo bem, Alessandra? Tudo tranquilo, né? Vamos ver aí mais um. Alguma coisinha que ficou para reforçar para vocês. E aí, peguem o caderno de vocês, vão anotando, tirando as dúvidas, colocando aquelas dicas que vocês acham que são fáceis para vocês estudarem no momento da avaliação. É, porque hoje, né? Essa aula de hoje é para a nossa re, é, recuperação. Por algum motivo, você Isso. não fez a primeira chamada, nem a segunda. Ainda então, tem essa mais aula. Idade, Ex né? Exatamente. Então, vamos lá para a nossa aula 34.1. Separamos aqui cinco conteúdos. Vamos lá para o primeiro, que é o emprego de certas palavras. Usando os porquês, mal com L, mal com U, mais e mais, se não separados e se não juntos. Porque sim. Porque se não é resposta, por que não? Porque não é pergunta. Por quê? Eu falo assim porque quero. Por que você não me deixa em paz? Agora sim. Então, analisando somente o último quadrinho, você percebe aqui que a fala da moça diz agora sim, porque ele empregou corretamente os oh, porquês, isso. né? Pô, por, na pergunta inicial tem que ser o quê? Ó, porque separado sem acento. Quando eu tenho um porquê é no final da frase, vai ser o quê? Porquê separado. Aqui no último quadrinho, tá certo? No último quadrinho na fala, porque quero. Porque, ó, pronto, acabou. Então, você vai ser porque separado e com acento. Porque eu quero, eu estou justificando, eu estou me explicando. Porque você não me deixa em paz agora? Sim, então ela está questionando. Além desses porquês, nós temos também o porquê junto com, aço, com acento, é porque é um substantivo que você troca por o motivo e a razão, tá certo? E sempre vem com determinante. Senão separado, nós temos o sinão juntos. Falando é sempre a mesma coisa, mas quando você vai escrever, depende do contexto. Olha aqui o senão separado, equivale a caso não, quando não, ou no caso de, o se... Ser conjunção integrante. Então nós temos aqui, ó. Se não fossem meus pais, não seria o que eu sou. Ó, caso não fosse meus pais. Então é uma conjunção, o quê? Condicional. Então só você trocar pelo caso, ok. Perguntei aos alunos se não gostariam de estudar. Olha só, então também só você fazer a troca, a substituição por ó, o caso ou quando não encaixou esse não separado. Agora nós temos aqui o senão junto que equivale ao contrário, caso contrário, do contrário, de outro modo a não ser e mais sim. Argumentem sempre, senão levarão gato por lebre. ó, argumentem sempre. Caso contrário ou do contrário levarão gato por lebre. Não era diamante nem rubi, senão cristal. Ó, não era diamante nem rubi, mas sim cristal. Não fazia coisa alguma senão reclamar. Não fazia coisa alguma a não ser reclamar. reclamar. Então, viu, só usou do contrário, de outro modo, a não sei, mas mais sim, senão junto. Mal com U e mal com L, pessoal. Mal com um é o adjetivo. É mais fácil vencer um mau hábito hoje do que amanhã. E aí você tem, também tem aquela dica do bom, né? É mais fácil vencer um bom hábito hoje do que amanhã. Então, quando for o adjetivo, você pode fazer a substituição pelo bom, né? Mal, o bom, que o mal vai ser com o. Agora o mal com l, olha só, ele tem mais assim substituição. Se for substantivo, você troca pelo bem. Olha só e sempre quando é substantivo vai ter um determinante antes. Ela sofre desse mal desde os oito anos. Esse mal, essa doença, tá certo? Essa enfermidade. Agora de advérbio, nós temos aqui, né? Dormiu mal a semana toda. Dormiu bem, bem. a semana toda. O modo, né? Ela dormiu, dá uma ideia de circunstância. Agora, mal sair, as crianças acordaram. Aí eu tenho mal aí de conjunção temporal, é da ideia de tempo. Assim que sair, as crianças acordaram. Quando eu saí, as crianças acordaram. Então já sabe que é mal com L. Usa-se mas quando pode ser trocado por porém ou como. Sou muito calmo, mas estou muito nervoso. Então você vai trocar aí e... o, o porém. Ó. Sou muito caro, calmo, porém estou muito nervoso, nervosa. Agora, vamos... não só estuda, mas também trabalha. Substituindo agora não pelo porém, mas pela conjunção como. Não só estuda como também trabalha. Então você vai sempre analisar o contexto. Qual é o sentido para empregar Exato. o mais? Aí saindo do mais, nós temos o mais. Usa-se mais quando pode ser trocado por menos. Ela é mais alta que minha irmã. Ela é menos alta que a irmã. Hoje vivemos um mundo melhor e mais justo. Olha só. Hoje vivemos um mundo melhor e, e menos, menos justo, fazendo a troca, tá né? Certo. E vamos então dando sequência. O próximo conteúdo é acentuação gráfica. Nós vamos veremos agora, né, a questão das regras gerais, dos casos especiais e prosódia. Então vamos Tem... começar aqui pela acentuação. E aí nós temos os monossílabos e temos também os oxítonos. Os monossílabos, os monossílabos, né? Receberão os acentos monossílabas, aquele que só tem uma sílaba, né? Ah, as palavras que só tem uma sílaba, ou vocábulo que só tem uma sílaba, terminado em A, E, O, seguido ou no não de S, receberão acento. Ó, oh, pa, FÉ, PÓ, então só tem uma sílaba, então é monossílabos tônicos. Os oxítonos recebem acento, as terminadas em AS, es, o, ES, em e ENS também. Uhum. Olha os exemplos, cajá, você, avó, também, parabéns. As paroxítonas terminadas em L, I, S, N, U, R, X, AN, O, ANS, UM, UNS, PS e ditongo serão acentuados. Então nós temos aqui, vamos colocar uma com ditongo, a palavra série, série, tem ditongo, né? Terminado de tongo, é paroxítona. A palavra fácil tem também, aí, terminado em L. Então, aí você tem órgão, né? Bíceps, embora, né? Albo né? é. e assim sucessivamente. E as palavras proparoxítonas todas são acentuadas. acentuadas. Música, química, a própria palavra. Lâmpada. Gráfica, monossílaba. Aqui já temos os exemplos aí, né? Vários, né? né? Vários aqui para vocês de... Ó, gráfica, música, química, física, gramática e assim sucessivamente. Casos especiais. Acentua-se de tons abertos. EI, EL, OI, somente em final de palavra. Herói! Olha só, céu! Né? Agora eu tenho aqui as letras i, u, tônicas. Recebe acento se cumprir as seguintes regras: se ficarem sozinhas receberão acento ou, ou acompanhada de s. Então nós temos aqui a palavra saída. Opa, tá sozinha, recebe o acento. Aí eu tenho a palavra juiz. Opa, ficou separado, mas só que, que não ficou com s nem ficou sozinha, ela ficou com z, então não terá acento. Mas a palavra juízes tem um acento, tá bom? Aí eu tenho também, levo acento circunflexo a terceira pessoa do plural do presente do indicativo. O verbo ter e vir seus derivados. Então, acento circunflexo. Eu tenho aqui, eles têm, boas ideias, aí vai ter o um acento circunflexo, tá certo? Eles vêm, tá certo? Tem um acento circunflexo. Eles contêm acento circunflexo tá bom? E eles convém acento assim, se complexo. Usa-se trema, gente, apenas em raríssimas palavras estrangeiras, ó, principalmente quando for sobre sobrenome, né? Nomes, nomes próprios, melhor falando substantivos próprios. Nós temos aí a palavra Ginter, temos a palavra é Miller e seus derivados também. Acento diferencial por verbo e por preposição. Olha aqui na frase para você entender. Isso Eu é vou pôr uma blusinha, pois está quente. Pô, verbo pôr. E aí, né? como é que fica? Agora, venha por este caminho. Caminho. Esse pô aí é preposição. Ele solto não tem como analisar. Exatamente. Você sempre dentro da frase, ou seja, no contexto para identificar. Daí você vai saber se, se é... é verbo, né? Ou se é preposição. A preposição. Agora aqui prosódia, mas o que é prosódia? É a parte da gramática que estuda a correta pronúncia dos vocábulos, levando em conta a sua sílaba tônica. E aí vocês têm é, aqui as palavras. Eu tenho interim ou interim, como falam, mas não é a forma correta. correta. Aí tem algumas palavras que têm a dupla prosódia, né? Ortoepia, ortoépia. Projetil ou projetil, réptil, reptil. Aí tem o um xerox, xerox, oceânia, oceania, e assim sucessivamente, sucessivamente. porque são aceitas, tá bom? Vamos lá na próxima. Sim, agora, indo. nós temos algum emprego de algumas classes gramaticais. Você tem que identificar o que é um adjetivo é aquela palavra que vai caracterizar algo. o advérbio vai indicar uma circunstância. que circunstância é? Pronome. pronome ele vai acompanhar ou substituir o nome. O... e a conjunção Condução. vai ligar termos ou orações. exatamente. então olha aqui. o adjetivo que é a palavra que confere ao substantivo ou pronome substantivo uma qualidade, né? um estado, um aspecto. flexão do adjetivo. nós temos aqui número, singular ou plural e o gênero sendo masculino ou feminino. feminino. Então no grau do adjetivo nós temos grau comparativo que pode ser de superioridade, de inferioridade, de igualdade. E o superlativo ele pode ser absoluto se for sintético ou na, analítico. No sintético vai sempre fazer uso de quê? De é, de, de sufixo já o analítico vai usar sempre um advérbio e o superlativo relativo vai pode ser de super, superioridade ou inferioridade quando eu falo da flexão do adjetivo amadinho quando é número olha só é, vamos falar belos ó belos ó tá no e belo ó belo belos olha a flexão de número, singular e plural quando fala de masculino e feminino, homem belo, masculino. Mulher bela, ó, bela ali, ó, bonita ou alta ou magra, assim sucessivamente. E aí, falando do advérbio, a palavra que modifica um verbo, um adjetivo ou outro advérbio, atribuindo a eles uma circunstância qualquer. Olha os advérbios interrogativos. Por que ele chorou? Ó, oh, tá fazendo interrogativo porque tá fazendo uma pergunta. Você está marcada aí com ponto de interrogação. Isso. Tá certo? Não sei por que ele chorou. Muito bem. Agora locuções adverbiais. Ó, oh, formada de mais de uma palavra. Então, no caso, eu tenho aqui uma preposição e um substantivo. Na verdade, então aí tem preposição mais o substantivo. Preposição mais adjetivo de e novo. Preposição advérbio por aqui. Conjunção é uma palavra invariável que liga orações ou palavras da mesma oração. Nós temos as coordenativas entrei e fechei a porta. O e ligando aí o termo entrei fechei a porta. Então aí ó, dando a ideia aqui. de adição. Ela saiu, mas voltará logo. Olha só: oposição adversativa. Você lavará a louça ou limpará o quarto? Tá te dando uma opção de escolha. Alternativa, né? Ela estuda bastante, logo terá boas notas. Então é conclusiva. Ela não irá à festa porque haverá prova no mesmo dia. Explicativa certo? Então nós falamos das conjunções coordenativas, né? Agora as subordinativas. Ela ficará feliz se você for visitá-la. Aí eu tenho uma conjunção subordinativa que está dando uma condição. Só fica feliz se for visitá-la. Afastou-se afastou de pressa para que não ouvisse, não, o ouvisse Esse para que dá a ideia de que, de finalidade. Beleza. É necessário que ela se case. Então esse que aí ó a conjunção e tenho aqui eu não sei o rapaz fará. Eu não sei se, se o, o, rapaz... o rapaz fará o trabalho. Aí eu tenho uma conjunção integrante. Eu não sei o que né. Se o rapaz fará o trabalho. Beleza. Orações subordinadas, né? E agora o pronome. O pronome é a palavra que acompanha ou substitui o substantivo tomado como pessoa do discurso. Meu pai chegou. Então nós temos aqui o meu pronome, que é pronome adjetivo, porque está acompanhando o substantivo pai. Aí vamos ver mais outra aqui. Ele chegou. Esse ele, né, é pronome substantivo, porque substitui o substantivo, substitui o nome. É mesmo se eu chegasse assim, Marcos chegou. Então, eu não quero usar o Marcos, então eu então uso, Coloca ele, ou ele chegou. A classificação dos pronomes. Então, ele pode ser pessoais, que pode ser dividido em retos e oblíquos. Lembrando que o caso reto tem função de sujeito e oblíquo de complemento. De tratamento, possessivo, ideia de posse, demonstrativo, indefinido, relativos e interrogativos. E agora, falando então sobre a nossa língua viva, a originalidade, né? Vamos falar da variação regional, social, histórica e por grupos situacionais. Variação linguística, o próprio nome já diz, né? Isso. O que, Olha, que é variação linguística? Essa questão, essa diversidade que você encontra aqui no nosso país. Ó, pode ser essa variação, pode acontecer. O meio regional. Você conhecer um determinado produto, aí você troca de região, chega lá, você fala, ninguém conhece. O nome que você diz. Vamos lá, eu quero uma mandioca, o povo não sabe. Mas uma macaxeira. Outro entende, outro fala. Aipim. Aipim. A mesma coisa com a mexerica. Pangeirina, pandirinha. É. Mogota, aí, e a questão da variação histórica relacionada ao tempo, a evolução que vai mudando. Por exemplo, a palavra você, você acha que era assim você antigamente? Vós me ser. era vossa me se vós me ser. Vós aí ser. Foi, até chegar e agora até ficar Cê. só em ser. Você fez atividade? Você <laughs> vai ao clube? Variação linguística, variação histórica, aquela que sofre. Transformações ao longo do tempo, como exemplo, né? Ou você. Variedade regional são aquelas que demonstram a diferença entre as falas dos habitantes de diferentes regiões do país, diferentes estados e cidades. Ó, oh, guri, moleque, piá. Quando você recebe alguém na sua turma que veio de um outro local, você logo percebe. E aqui a variação social pertencente a um grupo específico, né? As variedades que possuem diferenças em nível fonológico ou morfo sintático. Essa questão, às vezes, a pessoa não teve a oportunidade de frequentar a escola. Aí vai ter essa questão: morfo Os, Os meninos, os bichinhos, né? Menina. Aí assim, vai. Essa questão. Aí você vai ver se, assim, poxa, professora, não então essa mofo sintática tá não pode falar isso, tá? É o preconceito linguístico. Exatamente. E a diafásica é a linguagem formal ou informal. Essa que você usa com a sua família, no meio dos seus coleguinhas? Ah, é informal. Ah, quando você vai fazer seu currículo ou vai fazer uma entrevista, você vai fazer uso da linguagem formal. Tá certo? E fora que também nós temos aqui essa questão da gíria, jargão. Ó, esquetista, sufista, refs, tatuadores e outros mais. Cada grupo tem o seu, a sua forma de falar. Então, aqui, jargão profissional, a linguagem repleta de palavras de uso técnico. Aqui, várias profissões, por exemplo, advogado, Cada... né? No grupo de advogado, ele vai conversar ali uma linguagem mais específica, mais técnica. E aí, tem médico, enfermeiro, professor, engenheiro, engenheiro arquiteto, e são vários. Então, aqui algum, algumas gírias para vocês. Nós temos aqui Borocochô. Estou borocochô. Tá ou triste. seja, tá triste, grilado, preocupado. Vou dar no pé. ou oh, vou, vou embora. embora. Beleza? Certinho? E agora, agora as figuras de sintaxe. Quais são as figuras de sintaxe, né? Essa, quando eu falo de sintaxe, é a figura de construção. Que vai o quê? Vai fazer desvio dentro da oração. Tá certo? O normal é sujeito, verbo, complemento e acessório. Que que pode acontecer? Pode acontecer uma inversão ou cata. Então, quais são as figuras de sintaxe? Nós temos aqui anacoluto, né? Anáfrase, elipse, hipérbato, elipse, zeugma, e polissíndeto. Belezinha? E aqui para vocês, a primeira, a elipse, né? Que vai omitir. Somos, Somos felizes, aqui. Ó, o que, que faltou aí? Ó, nós, nós somos, somos felizes. E a zeugma, né? Zeugma é um tipo de elipse, né? Mas só que a omissão, ela é, vai ser marcada por uma pontuação. Por exemplo, Fernando gosta de matemática. Adriana, português. Olha só, também ela tá. O que foi omitido? Ó, o gostar. Tá certo, apareceu na primeira, mas na segunda foi marcada pela vírgula. Assíndeto, síndeto, né? É a ausência de conectivo, de conjunção. Solange é linda, meiga, sorridente, simpática. E policíndeto é a repetição de uma mesma conjunção. Estudou, e casou, e trabalhou e separou. Anáfora é repetição no início da frase, né? Ela trabalha, ela estuda, ela é mãe, ela é pai, ela é tudo. Na coluto. Mulheres, impossível viver sem elas. Olha só, faz uma. Aí, uma. Separa, né, Amadinho? Fica solto. E aí começa um outro assunto. A A maioria chegou cedo, brincaram o dia todo. Os brasileiros somos alegres. E aí pode ser a de gênero, de número e de pessoa hiperbatum. Ó, de barata, Anne tem medo. O que, que te, aconteceu aqui? Houve uma inversão. Ó, Anne tem medo de barata. Pleonasmo. Olhei Maria com olhos sonhadores. Olha só, quem Sim, olha olhei, já sabe né? que é com os olhos. E apóstrofo. A... Deus ou oh Deus, onde está que não responde? Aí você vai lembrar um pouquinho lá do vocativo. Beleza, se assim nós terminamos a nossa revisão. Terminamos, e agora você tem aí essa oportunidade agora mais que firmada, né? faça uma excelente avaliação. E, e até, até a próxima unidade. Mesmo. tchau.